Eu tô hoje aqui em Tiangu, como vocês podem ver aqui, tô perto de uma plantação de arroz. Eu nunca tive assim, lado a lado com uma plantação dessas. E eu vou tentar fazer umas fotos aqui, no nascer do sol. Infelizmente tem umas nuvens, ou felizmente. Eu trouxe a 70-200 porque hoje eu quero fazer uns... Eu quero pegar alguns detalhes daqui, porque, meu, é tanta curva, tanta linha aqui, ó. Meu, esse lugar aqui é muito legal. Vou procurar composições aqui, tem umas pessoas ali também. Tem espantalhos no meio da plantação. Eu acho que com a 70-200 vai ser até melhor, mas primeiro eu vou de grande angular. Eu já achei aqui uma primeira composição. Apesar de ter as nuvens aqui, elas estão se movimentando tão rápidas. Se eu deixar eu acho que eu vou fazer uma foto em longa exposição novamente, porque eu acho que o movimento delas vai ajudar a deixar essa foto aqui mais geométrica. Tem um pessoalzinho andando aqui, uns locais, os balineses. Vai sair coisa interessante, vamos lá. Em termos de fotometria, eu estou usando ISO 100, abertura F8, para dar bastante profundidade de campo. Estou focando aqui na primeira parte aqui dessas linhas aqui do campo de arroz. E aí eu coloquei um filtro graduado de densidade neutra para o céu, escurecer um pouco o céu. E eu coloquei um filtro de densidade neutra de 6 stops. Sem o filtro, a velocidade é 0,3. Com o filtro, ela vai para 25 segundos. Bom, com 25 segundos, o efeito das nuvens não ficou tão proeminente. Então eu vou aumentar um pouco, estender um pouco esse tempo. Se eu aumentar 2 stops, ou seja, de 25, que é aproximadamente 30 segundos, e para 2 minutos, precisaria de 2 f-stops. Então eu vou fechar um pouco a minha abertura de F8 para F11 para F16. Lugar incrível! Gostei dessa foto que eu fiz, tá legal agora que a pontinha do sol aqui, ela tá pegando numas nuvens, então tá criando uns padrões aqui, ó, nos reflexos. O que eu vou fazer agora, eu vou tentar com uma lente 70-200, pegar alguns detalhes aqui dessa paisagem linda. E agora, finalmente, por último, eu vou subir com o drone e vou fazer umas fotos de cima, porque eu acho que vai dar uma outra percepção do local. Thank you.
pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça aquele tapa no curtir. Se você caiu aqui de paraquedas nesse canal, não se esqueça de se inscrever e clica no sininho, porque assim, toda vez que sair um novo vídeo, você vai ser o primeiro a ser notificado. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!